Oi, tudo bem? Sejam bem-vindos. Esse é o canal Vagabundo Iluminado. Eu sou o Jim Duran. É o primeiro vídeo de 2014. Hoje é um dia especial. Hoje é aniversário do Marcos Valadão. E eu vim falar sobre ele. Você sabe quem é o Marcos Valadão? Marcos Valadão completa hoje 52 anos. Ele foi vocalista de uma das bandas de rock nacional que eu mais curto e aprendi a gostar através de uns primos. Do Marcos e do Eduardo Duran, e eu falo do vocalista da antiga banda Ira. Hoje é aniversário do Nazi, 52 anos. E, parabéns ao nosso Wolverine, né? Bom, essa biografia, eu, como vocês sabem, eu ganhei no Amigo Secreto Literário que nós fizemos em novembro e dezembro, ganhei da Alba. Foi escrito pelo Mauro Betting e pelo Alexandre Petillo. Cara, que biografia bem feita. É muito interessante ver como o Nazi abriu o coração, abriu a alma e falou daquele jeito todo dele, meio E é desbocado às isso, vezes. Um livro que tem algumas fotos bem legais, está um calor do caramba. E então eu não vou demorar muito não, tá? Qual que é a importância do Nazi para a música nacional? O Nazi, além do rock and roll, ele foi um dos primeiros artistas a prestar atenção no movimento que surgia nos anos 80 ainda, que era o hip hop. Isso aqui no Brasil, né? E ele deu força para muita gente, coisas que eu não sabia e descobri lendo esse livro, lendo essa biografia, a Ira de Nazi, por exemplo, ele ajudou muito na carreira do Taíde e DJ 1, né? E também foi responsável pela gravação do primeiro LP, juntando elementos do hip hop, do rap nacional. Então, é o Nazi vasculhando assim, não só sendo importante, não só para o Também rock and não roll, posso. posso deixar de citar a banda Nazi e os Irmãos do Blues, que é uma banda que eu adoro, tenho a discografia, escuto e só não vou colocar nenhum trecho de música aqui. Com medo do YouTube bloquear o vídeo, tá? Por questões de direitos autorais. Vale ressaltar que recentemente Nazi e o Edgar Scandurra, que era o guitarrista do Ira, eles tocaram, né? Eles fizeram uma apresentação juntos, tocaram o sucesso do Ira. Isso é interessante. Isso quer dizer que o Ira vai voltar? Dificilmente ele vai voltar. Tá? Ira, eu acho que é um projeto já findo. É um casamento que já deu o que tinha que dar. Ele também fez as pazes com o pai, fez as pazes com o irmão. É um novo homem, descobriu a sua religiosidade. Está muito bem batendo cabeça, tocando tambor, cantando para subir. Então, esse vídeo, na verdade, não é uma dica. É uma dica literária. Meu, se você puder, leia esse livro. Obrigado, Alba. Obrigado, Isa, que foi a primeira pessoa que eu ouvi falar, que eu vi falando desse livro, e já me deu uma vontade enorme, e eu adoro demais, tá bom? 2014 é isso. Parabéns, Nazi. Parabéns, Nazi. Parabéns, Nazi. E daí vocês estão. O que será que eu ando lendo de interessante? Não, o que o Jim anda lendo de interessante? Eu tô lendo do Kim Kesey, a fantástica história de um presidiário que Jack Nicholson imortalizou no cinema. É uma edição antiga. Da Nova Cultural de Um Estranho no Ninho. Estou me divertindo muito, muito interessante. Ainda quero falar sobre Kim Kesey aqui, mostrar alguns fatos interessantes sobre a vida desse autor e figura importante para para contracultura, né? Tem uma história, fim dos anos 60 mais ou menos, ele juntou um ônibus, colocou Grateful Dead. Esse ônibus tinha outra banda, se não me engano era Jefferson Airplane, Kim Kesey, e era dirigido por Neil Cassady. Então imagina a bagunça que era. Virou até tem um filme, um documentário que foi lançado recentemente, acho que no segundo semestre do ano passado. Tá bom? Obrigado você que me acompanha, obrigado aos novos inscritos, sejam bem-vindos aqui neste Domínios de Hades e curtam o vídeo, não sei o que, acompanhe no Facebook, acompanhe. Agora tem Instagram também. Você pode me achar no Instagram, Jim Duran. E Facebook, Google Plus ou Google Mais.
Vamos mantendo contato, porque é isso que vale na vida. See you later, baby. See you later.